Bom dia a todos os colegas, né? Quero primeiro agradecer em nome do Félix, né? O convite para participar da pré-jornada do CELG, né? Estava pensando que eu sou sócio do CELG há 27 anos. Estou pensando quando é que eu vou ser sócio jubilado do céu, que os dias deve acontecer. E acho que essa pré-jornada é uma forma, né, um exemplo assim de lidar com a realidade, né? Infelizmente, éramos para estar nesse momento, né, em Gramado, todos juntos, né? Juntos de uma forma presencial e tendo um fim de semana muito bacana lá, e enfim, o que nos resta é fazer do limão a limonada, né? Como se diz. Nós vamos ter uma mesa muito, muito bonita nesse momento, que vai tratar do atendimento solidário em saúde mental, em tempos de pandemia da Covid-19. E eu estava pensando, enquanto assisti a belíssima palestra, como sempre, né, e competente do Caliche, que a gente vai dar água para o vinho, né? A gente vai dar felicidade, né? Olhando aqui as minhas colegas de mesa, as colegas de mesa, a gente vai dar felicidade para infelicidade, né? Não stop, assim. Mas é disso que nós precisamos falar nesse momento. Ainda que a jornada tenha essa ideia, né, quando foi conceitualizado um tempo atrás, de falar de psiquiatria positiva e de felicidade, não se imaginava que iriam ser inundados por uma pandemia em pleno 2020. Então, a ideia é que nós somos cinco participantes dessa mesa. Eu vou coordenar, mas também vou participar. Cada um de nós tem 15 minutos e depois a gente vai abrir certamente para os comentários que eu imagino que virão, né? Porque a gente vai contar disso que vocês têm visto através de teasers e artes, né? Mas nós vamos contar os bastidores do atendimento solidário aqui. Eu acho que é isso que talvez, né, a gente possa repartir com vocês, além dos dados oficiais. Então, meu nome é Flávio Chances, eu sou médico, psiquiatra, mestre em bioquímica, doutor em ciências médicas, pós-doutor em ginecobstetrista e professor do curso de medicina da pós-graduação em ciências médicas da Univates. E eu estou presidente da PRS desde 2016 e ano que vem termino meu longo mandato de 6 anos. Bom, eu escrevi algumas palavras, né? E depois que eu terminar minha parte, eu vou apresentar a cada colega que eu for chamando, eu apresento um mini currículo de cada um dos participantes dessa mesa, que desde já quero dizer que é um grande prazer estar com cada um de vocês aqui, com a Anne, com a Caroline, com a Fernanda e com o Lucas. Então, eu vou ler um trecho rápido, tá? Infeliz, triste, mas muito triste mesmo, né? Pesaroso. Está difícil, aflitivo, penoso. Já são quase 27 milhões de pessoas oficialmente infectadas no mundo todo. E o que é infinitamente pior, já são praticamente 900 mil mortes oficiais ao redor do mundo. Como nós sabemos que existem, por uma série de motivos, as famosas subnotificações, já se pode afirmar com toda certeza
que desde o início desse ano, pelo menos 1 milhão de pessoas, 1 milhão de pessoas morreu em função da Covid-19. Mas provavelmente esse número é ainda maior. E então, não é difícil de se imaginar o horror. É como se uma cidade inteira, do tamanho de Porto Alegre, desaparecesse em meio ano. É como se todos os habitantes de Porto Alegre já estivessem mortos. E o que é pior, esse pesadelo ainda não terminou. E talvez, infelizmente, nós cheguemos a duas Porto Alegres até que surja a vacina. E isso não é um horror? Isso não é muito, mas muito triste? E não basta a tristeza dessa nova doença, o que seria por si só suficientemente difícil. Junta-se a isso o pior de todos os interesses, aqui em nosso país e em diversos outros países. Fica evidente, escancarado, quem de fato quer cuidar dos outros e quem se aproveita do momento. Fica evidente quem de fato pensa nos seus compatriotas e quem não o faz. Dados de ontem no Brasil. Já somos mais de 4 milhões de infectados e já perdemos mais de 125 mil brasileiros. E aqui no nosso estado? Aqui nós temos dito, ou pelo menos dizíamos até um tempo atrás, que estávamos indo muito bem. Afinal, nós somos o 25º estado do país na taxa de mortalidade pela Covid, com 32 mortes por 100 mil habitantes. O velho orgulho gaúcho, né? Mas já perdemos, até ontem, 3.650 vidas gaúchas. Penso que seria, nesse momento, bom compararmos. Nós somos pouco mais de 11 milhões de habitantes no Rio Grande do Sul. Aqui ao nosso lado, no nosso querido vizinho Uruguai, com seus 3 milhões e meio de habitantes, houve 44 mortes. 44 mortes. É como se no Rio Grande do Sul, ao invés de nós termos as nossas 3.650 mortes, nós tivéssemos 138 mortes. Portanto, nós já tivemos 26 vezes e meia mais mortes que os nossos irmãos uruguaios, se eles tivessem a mesma população que a nossa. E como é que mesmo se denomina isso? Incompetência, negacionismo, despreparo, falta de senso de cidadania? Ou então vamos todos para a Serra Gaúcha tomar um bom vinho e desfrutar desse feriado do 7 de setembro. Aqueles que podem, obviamente. Ou então, no Rio de Janeiro, vamos lotar as charmosas praias da Zona Sul nesse setembro que por lá anda tão quente. Ou então, em São Paulo, nesse feriado, vamos aproveitar os restaurantes, os bares da moda. Afinal, por que seríamos dessa vez o Uruguai ou a Nova Zelândia se nunca o fomos? Não seria agora. Afinal, e é verdade, uma grande, certamente a maior parcela da nossa população vive uma das mais injustas desigualdades sociais de todo o mundo contemporâneo. Nossa população vive em seus casebres abarrotados de pessoas. Necessita pegar ônibus lotados, pois precisa seguir trabalhando. E não recebeu a oportunidade de lhe ser adequadamente explicado de que forma e de que modo se transmite esse vírus maldito e como se faz de fato para se proteger bem. Mas tem um outro lado, o lado de quem pode se dar ao luxo de ficar em casa protegido, como provavelmente a maioria de nós. E nesse lado, nesse nosso lado, tem o juiz em Santos,
que xinga e rasga a multa porque não quer usar máscara, porque se acha acima da lei. E tem os jovens da alta burguesia do Leblon que lotam bares e bebem, riem e vomitam preconceitos na cara dos funcionários da vigilância sanitária. E tem os governantes que dizem: e daí, não sou coveiro, isso é uma gripezinha. E existem, por um lado, pesquisadores que tentam buscar com o melhor da sua capacidade criativa tratamentos e até, quem sabe, vacinas. Mas também é verdade que existem aqueles pesquisadores que querem aproveitar essa onda boa para surfar nas publicações e rechear os seus currículos com letters que pouco contribuem para a humanidade, mas que muito contribuem para os seus currículos lattes. Mas assim é o mundo, né? Assim caminha a humanidade. Se dizia até pouco tempo, seremos muito diferentes depois que tudo isso acabar. Não é o que parece. O nosso melhor e o nosso pior têm se revelado durante essa pandemia. O nosso humano segue dentro de nós o tempo todo. Mas, pelo menos hoje aqui, nessa manhã chuvosa e fria de setembro gaúcho, vamos falar um pouco desse nosso melhor. Vamos contar um pouco para vocês que, apesar de tantas decepções, de tantos atos de desvio de um dinheiro fundamental que deveria ter ido para o tratamento de pessoas que morrem pela falta de ar, de governadores que recebem impeachment, de secretários de saúde presos por corrupção em plena pandemia. Apesar de tudo isso, nós vamos contar para vocês que o homem também tem o seu lado bom. Pois uma série de colegas gaúchos da área psi se uniu para fazer o seu melhor pelo outro. Simplesmente com o objetivo de tentar aliviar a dor alheia. Pois ainda no início de abril, o Caliste me procurou, assim como fez com várias outras instituições no nosso estado, que congregam psiquiatras, psicólogos, psicanalistas. Eu confesso que me surpreendi, não pelo Caliste, que é sempre criativo e focado. Eu acredito completamente no método psicanalítico. Mas, infelizmente, as instituições psicanalíticas tinham uma história de ficar um pouco apartadas do mundo real. Pois, felizmente, isso tem mudado com as novas gerações de psicanalistas. E esse tem sido um movimento muito claro, tanto no nosso meio quanto em outros países nos últimos anos. Pois foi justamente a SPPA, através do Caliche, que deu o pontapé inicial para então congregar tantas das nossas outras instituições. E esse sentimento de comunhão ficou evidente através dos cerca de 600 voluntários que inicialmente se inscreveram nas 12 instituições envolvidas, além do trabalho importantíssimo, dedicado e também voluntário, da secretária da SPPA, Maricê, da secretária da PRS, a Sandra, e da secretária do CELG, a Patrícia. Ficou evidente também nas nossas reuniões. Reuniões nas quais precisamos lidar com temas tão pesados. Porém, entre nós, o clima é de leveza e de harmonia que energiza todos nós. É verdade que estamos todos muito cansados, que já estamos exaustos, que estamos com medo, que estamos pesados por escutarmos tantas, tantas, tantas vezes ao longo do nosso dia, em nossos consultórios virtuais, sempre o mesmo tema da pandemia. É verdade que quando chegamos para nossas reuniões, tarde da noite, depois das 9 horas, temos desejos ambivalentes. Nós também queremos falar da pandemia, mas também não queremos falar disso. Nós queremos brincar um pouco um com o outro, misturar
nossa preocupação com falar de um livro, de uma série e de um filme. E isso tem acontecido. É verdade também que o tempo de distanciamento físico se revelou demasiado para todos nós que fazemos parte desse grupo de voluntariado, assim como também para os nossos pacientes, os nossos familiares, os nossos vizinhos, os nossos amigos. É verdade que as pessoas foram diminuindo nas suas demandas pelo nosso atendimento solidário, talvez cansadas, talvez anestesiadas. É verdade que nós também ficamos um pouco anestesiados pelo adoecimento de pessoas cada vez mais próximas de nós. Mas também é verdade que nos mantemos firmes com momentos, hora de mais, hora de menos energia no voluntariado. Mas seguimos fortes, amparados pela generosidade dos colegas voluntários de cada uma das nossas instituições. E pelo retorno que esses voluntários nos dão de se sentirem tão bem ao poderem auxiliar alguém que muitas vezes só queria ser escutado. A escuta generosa. Esse tem sido o combustível que alimenta esse lindo programa de voluntariado. Então, nem tudo está perdido. Mais de 1.300 pessoas até o momento já puderam ser auxiliadas no seu sofrimento psíquico por corações e mentes generosas. Que não querem receber financeiramente por isso, que não querem coletar dados para pesquisas, que não querem aplicar escalas para medir desfechos para então serem publicados. Corações e mentes deste lado da tela de um computador ou de um smartphone, conectados com alguém do outro lado da tela, que, como nós, está assustado por um inimigo invisível, enxergando as outras contaminadoras. Eu não vou dar spoiler do que vem por aí, mas eu garanto a vocês que nas doces palavras da Anne, da Caroline e da Fernanda, e nos dados trazidos pelo Lucas, vocês vão poder, na próxima uma hora, sentir o que nós viemos sentindo durante esses últimos 5 meses. Existe ainda algo que é capaz de vencer o egoísmo, a indiferença, a desfaçatez, a luta pelo poder, o desrespeito, o desumano desprezo, o negligente desinteresse. A isso nós chamamos de solidariedade. Nós vamos contar para vocês, a partir de agora, o que é que move os atuais 470 profissionais voluntários, 470 pessoas a se solidarizarem com outras tantas pessoas desconhecidas. Por humano, isso deve ser. Essa capacidade que alguns possuem de empatizar, se aproximando do outro, por mais diverso e estranho que esse outro nos pareça. Tão bem resumido nas inclusivas palavras do escritor e pacifista israelense Amos Oz, no seu livro De Amor e Trevas. Abro aspas. Diz Amos Oz, foi assim que eu aprendi os segredos da diversidade. A vida é feita de diversas trajetórias. Tudo pode acontecer de um jeito ou de outro, por sistemas diversos e por lógicas paralelas. Cada uma das lógicas aceitas é uma lógica consistente com a sua própria visão, completa e coerente em si mesma. Fecha aspas. Penso que é nisso que consiste o atendimento solidário em saúde mental COVID-19. Na capacidade imediata de empatizar com o diverso naquilo que ele tem em comum conosco, que é
o sofrimento em tempos tristes, de horror e de medo, como os quais estamos vivendo. Muito bem. Então, foi uma introdução, né, do que eu venho sentindo e do que a gente vem, especialmente a gente, eu não falo do grupo das 12 instituições, mas do grupo dos 400 voluntários, funcionários das instituições e também os coordenadores. Eu vou convidar agora, então, a Anne Sturmer para falar, né? Para conversar com a gente. A Anne, ela é psicóloga, psicoterapeuta e especialista em psicologia clínica. Ela é diretora científica, docente e supervisora do Instituto de Psicologia, o IPSI, em Novo Hamburgo. E também ela é docente e supervisora do Instituto de Ensino e Pesquisa em Psicoterapia, o IEP. Então, agora é contigo a palavra. Bom dia, então, a todos e a todas. Depois das tocantes e verdadeiras palavras do Flávio, então, eu pensei, né, de traçar as minhas palavras de um ponto de vista assim, de como é que eu fui vivenciando todo esse momento, desde março, então. Né? Então, eu meio que conto uma historinha, enfim, vou fazendo algumas conjecturas e pensamentos, enfim, né? Juntando um pouquinho da teoria também para tentar dar uma base para aquilo que a gente está vivenciando nesse momento. Então, vamos lá. Sexta-feira, 20 de março de 2020. Rapidamente fomos nos recolhendo às nossas casas. Uma aura de angústia e apreensão pairava sobre todos. A maioria de nós estava reclusa em seu lar. As mensagens no WhatsApp se multiplicavam exponencialmente, imitando o vírus. No sábado, 21 de março, no intervalo de uma hora, ao retornar a pegar o celular, haviam 300 mensagens que circulavam entre orientações de cuidados que deveríamos ter na quarentena, desde como apertar os botões do elevador, exercícios fisioterápicos, meditação, piadas do que fazer no confinamento, mensagens de tranquilidade e bem-estar, e dentro destas, com caráter de urgências, as instituições se organizando para ministrar seus seminários e reuniões remotamente. A incerteza do que estava por vir, a apreensão e tomar providências de como seguir trabalhando ocupava nosso espaço mental. Tentávamos nos apropriar do inapropriável, tentando administrar o que se passava. Nessas 300 mensagens, me deparam com uma mensagem da diretora do IEP, Maria Cecília, na época, explicando que o Caliche, em nome da SPPA, estaria formando um grupo de atendimento solidário. E ela me convidava perguntando se gostaria de assumir esse projeto representando o IEP. Era um projeto grande, muitas instituições envolvidas. De pronto aceitei, já participava de outros grupos de voluntários que haviam se formado rapidamente a partir do início do isolamento. E imaginava, assim como outros colegas, que essa seria uma maneira de colocar meu trabalho, meu tempo à disposição e auxiliar as pessoas a enfrentar aquele desconhecido, também para nós, que se apresentava. Aquele final de semana foi o momento de entrar em contato com os associados do IEP, que rapidamente se colocaram à disposição do projeto. As pessoas estavam desejando auxiliar, afinal, muitos deveriam estar sem saber lidar com aquele terror, temor silencioso. Na semana próxima, tivemos nossa primeira reunião, ainda nos adaptando com o Google Meeting. Internet caindo, microfones desligados, vídeos que congelavam. Fomos nos adaptando e formando um grupo com representantes de cada instituição que se reuniam uma vez por semana para discutir estratégias de alcance do atendimento solidário em todo o estado. Permaneci nesse grupo até junho, quando a Adriana Hentz que me substituiu. E meu relato tem a ver, então, com essas minhas observações nesse período que eu participei do projeto, eu ainda participo, mas como escuta apenas.
Então, qual era a proposta da escuta solidária? A pessoa interessada ligaria para o número indicado, preencheria uma ficha, a secretaria enviaria por um WhatsApp para os solidários, seguindo ordem alfabética. Nós, os solidários, receberíamos um número telefônico e faríamos contato por chamada não identificada. Conversaríamos por 15, 20 minutos com aquele que havia solicitado a escuta, podendo retornar à ligação na semana seguinte e, se necessário, encaminhar para um atendimento especializado, em caso de indicação para psicoterapia ou algum risco. Esta rede de atendimento logo ficou organizada. No decorrer do tempo, foram sendo criados outros nichos para atendimento específico, como profissionais da saúde e também crianças e adolescentes. Éramos em torno de 700 pessoas. Como guerreiros, estávamos a postos. Nossas armas? Escuta e disponibilidade afetiva e de tempo. Os primeiros dias do lançamento do projeto foram assustadores. Houveram muitos telefonemas. A angústia era atônica. A angústia do não saber o que estava por vir. E a fantasia entre nós, pelo menos a minha, que pairava, era de que não daríamos conta de tanta demanda. Paralelo a isso, também nós, os solidários, estávamos nos adaptando aos nossos consultórios e ao atendimento remoto. Afinal, a angústia também nos invadia. Eu lembrei de Bergeret, quando fala da estrutura e faz a analogia de alguém estar passeando com um cachorro na neve. Quem conduz quem mesmo? Possibilidade de tombo é de ambos. Estávamos num terreno desconhecido, mas se imagina que alguém, nós, estivéssemos um pouco mais organizados para ser possível auxiliar a quem nos procurava. Aí entram os tratamentos pessoais, teoria, principalmente a capacidade conquistada para escuta e para tolerar o não saber. Ao estarmos atravessando a pandemia, podemos pensar que estamos sendo acionados com o que temos de mais primitivo dentro de nós. A ameaça de morte é real. O inimigo é invisível e também pode estar ao lado. Lidar com essas incógnitas faz parte da capacidade negativa de cada um de nós, que está sendo testado de muitas maneiras neste ano de 2020. Capacidade negativa, como diz Bion, ou expectante, como refere Schuster, seria a capacidade do indivíduo lidar com o desconhecido, com as meias-verdades, poder lidar com o que não se sabe. Quando se procura muito a resposta para algo, ficamos com a mente saturada e é muito provável que não encontremos nenhuma. Na situação atual, estamos tendo que suportar não saber a respeito do vírus, por exemplo, ou quando isto tudo vai acabar, suportar lidar com um dia de cada vez. Não podemos nos furtar de fazermos projeções e projetos, mas com a incógnita de não saber quando os colocaremos em prática. Especialmente naquele momento inicial, tivemos o desafio de estar sem memória, sem desejo, sem necessidade de compreensão, sem evidência de sentidos, enquanto estávamos assolados, e estamos, por uma realidade totalmente diversa daquela reconfortante conhecida dos consultórios. Embora a maioria de nós se encontrava numa situação mais propícia, tranquila e vantajosa, já que estávamos em casa. De certa maneira, isso nos protegia e ainda nos protege. Como refere Schuster, a psicanálise está dentro das pessoas como uma habilidade humana. A função psicanalítica da personalidade pode ou não vir à tona, ser aprendida e desenvolvida. Não existe no inconsciente o desejo de ser analista. Ao falar analista, me refiro aqui a todos aqueles que se dedicam à arte, ofício de entender o inconsciente e auxiliar o indivíduo em seu crescimento e expansão mental. E neste momento temos a constatação de quais ferramentas internas dispomos, de como nos adaptamos à adversidade. É como se passado, presente e futuro se fundissem. O passado sendo nossa base sustentadora, o presente, o que estamos vivendo, e o futuro sendo aguardado, imaginado, esperado, expectado. Interessante pensar que hoje estamos no que foi imaginado como futuro em março. Não tínhamos ideia de como estaríamos em setembro. Especulávamos, assim como não temos ideia de como estaremos em dezembro ou março de 2021. Temos expectativas e continuamos especulando. Também veremos a capacidade de criar, pensar como forma de lidar com o novo e angustiante. A frustração e o temor ao desconhecido.
A criação deste projeto, eu imagino que está dentro desta linha, algo da ordem do criativo como forma de também acalmar nossa ansiedade. Bion já dizia que um indivíduo, para aprender a pensar, teria que ter tolerância à frustração e que essa capacidade é inata e, conforme a dupla que se formar, poderá ser desenvolvida e possibilitará que o indivíduo lide com os problemas a resolver que surgirem, colocando em marcha esta possibilidade. Dentro desta linha, será que poderíamos sonhar quem nos procura estando atravessados pela ameaça de morte, incertezas, isolamento social? Não estávamos simplesmente do outro lado isentos. Vivíamos e vivemos o mesmo de quem está à nossa frente ou do outro lado do telefone. Escutando Renato Trachtenberg falar sobre ética no Instituto Bion semana passada e em outros webinars que ele tem participado, ele trouxe o conceito de simetria heteróloga. Ou seja, fazendo uma analogia com a mãe e o bebê, ele comenta que o nascimento recebe dois, a mãe e o bebê. Existe uma simetria heteróloga, pois ambos, mãe e bebê, estão unidos pelo desamparo, mas um desamparo de qualidades diferentes, pois de alguma maneira a mãe consegue entender o seu bebê. Assim, penso que nós, solidários, estamos sim, numa determinada simetria, todos enfrentando e desamparados frente à angústia da pandemia, mas heteróloga, assim como a mãe e o bebê, ao nos colocarmos à disposição, já que temos ferramentas para isso. Temos então dois polos aparentemente opostos, mas que são conectados pelo vínculo. Essa experiência nos facilitaria a empatia? Não por já termos vivido, e sim por estarmos vivendo essa situação no presente, conectados com a experiência emocional de quem está à nossa frente? Devemos então estar identificados, como diz Hacker, de forma concordante e não complementar. As angústias terroríficas provocadas pela realidade externa são as mesmas para todos. O que fará a diferença é a capacidade de cada indivíduo para lidar com as angústias internas provocadas pela ameaça externa. Nossas vivências pessoais nos dão um lastro para que possamos entender o indivíduo que desejamos auxiliar. Em Aprendendo da Experiência, Bion dá a entender que quanto mais vivemos e aprendemos com o que vivemos, mais podemos nos colocar no lugar do outro e sentir com. Sem esquecer que a solidariedade estaria numa dimensão ética, levando em conta o modelo espectral, narcisismo, social-ismo. Mas no atendimento solidário, alguns problemas começaram a surgir, como por exemplo, o fato da chamada ser não identificada fazia com que muitos não atendessem ao nosso chamado, talvez confundindo com tantos call centers que existem por aí. A procura foi se escasseando. A cada divulgação do projeto, há uma intensificação, mas logo após diminui. Será que poderíamos ser comparados ao call centers? Oferecendo algo que não é de interesse para o outro? De quem era a necessidade? Estávamos todos ávidos em oferecer auxílio, mas será que o outro lado estava disposto a ser escutado? Várias hipóteses foram sendo aventadas, entre elas, na medida que um novo normal foi se estabelecendo, as pessoas foram se acostumando e se adaptando e o monstro perdeu suas dimensões assustadoras. Além disso, eu imagino que o fato de que ao entrar em contato pedindo ajuda, preencher uma ficha com sintomas e ansiedades que vinha sentindo, por si só já foi uma maneira dessa angústia se amainar, pois nos demos conta que muitos não atendiam as chamadas, ou se atendia, parecia que não estava mais com tanta urgência. Dentro deste quadro, o Estado levou mais tempo para entrar em bandeira vermelha e lá se vão quase 6 meses nessa situação. De certa maneira, houve uma adaptação a esta realidade, as angústias foram arrefecendo. Ficamos esperando o pico que nunca veio ou estacionou-se em pico e nos acostumamos com ele. Assim, paradoxalmente, nos preparamos para uma grande guerra que não aconteceu. Se pensarmos nos quase 126 mil mortos, sim, tivemos uma grande guerra no Brasil. Perdemos 126 mil pessoas em menos de 6 meses. Dentro deste quadro, tivemos informações distorcidas, desencontradas, aproveitamento político da situação. Mas estamos ainda na guerra, ainda contando infectados e mortos.
Talvez possamos nos perguntar se o maior trabalho não estará iniciando neste momento. Na medida em que se tem com pouco mais de distância da situação, o traumático começa aos poucos a ser revisitado, dando possibilidades de ser elaborado. Sabemos que o confinamento trouxe muitos problemas, ou recrudesceu os que já existiam, como depressão, estresse, distúrbios de sono, alimentação, psicossomáticos, violência doméstica, problemas de relacionamento familiar e isolamento afetivo, dentre outros. Estaremos colhendo os frutos dessa pandemia por longo tempo. Penso que nosso trabalho maior está começando agora. Felizmente, do ponto de vista dos solidários, estávamos preparados para muito mais trabalho. Penso que, tal como a curva da pandemia aqui no Brasil, o projeto também terá uma vida longa e o nosso trabalho poderá dar muitos frutos, como já tem dado pela pesquisa realizada a partir do preenchimento da ficha dos interessados. Eu finalizo com o poema do Eduardo Galeano. Eu não acredito em caridade, eu acredito em solidariedade. Caridade é tão vertical, vai de cima para baixo. Solidariedade é horizontal, respeita a outra pessoa e aprende com o outro. A maioria de nós tem muito a aprender com as outras pessoas. Obrigada. Muito bem, gente. Meus parabéns, Anne, muito lindas as suas palavras, né? Que nos falou um pouco da capacidade negativa e criativa, né? Afinal, de quem era a necessidade quando se criou esse programa, né? E chamou atenção que talvez o nosso trabalho maior virá a seguir, né? Que é quando o traumático, de fato, dessa guerra vai precisar ser elaborado. E talvez o maior trabalho realmente ele venha a seguir, né? E não nesse momento. Então, muito bonita as tuas reflexões. Muito obrigado. Então, agora eu, Flávio Milman Chances, vou chamar a minha suposta prima, Caroline Milman. Nós estamos descobrindo ainda o nosso parentesco, né, Carol? E é um prazer, então, chamar a Caroline. Ela é psicóloga, ela é psicanalista, especialista em psicoterapia da infância e da adolescência pelo CEAPIA. Ela é membro associado da Brasileira de Psicanálise e ela é atual diretora de relações com a comunidade da Sociedade Brasileira de Psicanálise de Porto Alegre. Então, é um prazer então passar agora a palavra para a Caroline. Ok, primo, primo Flávio. Bom dia a todos e a todas. É um prazer muito grande estar com vocês em torno dessa pré-jornada e principalmente em torno do tema dessa mesa, né? Que reúne a palavra solidariedade, né? Com alguns dos componentes, né? Do comitê que se formou para o projeto, então, liderado pelo Caliche, pela SPPA, né, que acho que não vou me repetir, vai ser bem explorado aqui nessa mesa, né, já foi pela Anne, pelo Flávio, né. A minha história, brevemente, com esse projeto, é que eu entrei representando a Brasileira como diretora de relações com a comunidade. Eu entrei um pouquinho depois, eu não fui tão pioneira como vocês, né. Eu entrei, primeiro quem começou participando foi a nossa presidente, a Anne Marlise, né? E depois eu entrei, enfim, substituindo em termos de representação a Anne, né? Bom, para essa atividade, né, eu fiquei pensando, como sempre, quando a gente é convidado para falar numa mesa, numa atividade, num tema, eu imagino que com todos aconteça isso, né? A gente entra numa espécie de atenção flutuante, né, para ver que ideias vão surgindo. Isso é muito subjetivo, é muito individual, né? Eu prefiro trabalhar deixando que brote as coisas que vêm em mim e que eu acho que eu possa contribuir num diálogo, né?
acho que é difícil eu falar nessa mesa de uma forma diferente do meu contexto. Qual é o meu contexto? Eu sou uma psicanalista, né? Eu sou uma psicanalista atualmente numa função dentro da minha sociedade, que é de coordenar e dirigir a área de relações com a comunidade. Né? Então, a palavra solidariedade e todos os entrelaçamentos, né, tão, fazem muito parte, vem fazendo, mesmo antes da pandemia, da nossa, do foco das minhas ideias e pensamentos para essa gestão, vamos dizer, da nossa diretoria. E, com certeza, antes também, como cidadã e como psicóloga, psicanalista, profissional da saúde mental. Então, é nesse contexto, né, talvez numa certa ampliação, nesse sentido que eu quero dizer assim, porque eu vou talvez sair um pouco do projeto concretamente em si, né, pelo qual nós estamos aqui reunidos nessa mesa, e vou explorar algumas questões que a mim têm surgido em relação a essa temática da solidariedade e entrelaçado com a psicanálise. Então, vou ir lendo assim, um pouco o que eu escrevi para a gente hoje conversar. Né? A psicanálise, da sua origem, se preocupou através do Freud e dos seus parceiros, né, em que pudesse atingir o maior número de pessoas, chegando àquelas que não poderiam arcar financeiramente com o tratamento. O livro As Clínicas Públicas de Freud, que eu não sei se vocês todos conhecem, é um livro de Elisabeth Danto, dão um bom testemunho disso. Tá? Sabemos que esse objetivo de ampliação do tratamento analítico sofreu e sofre sérios atravessamentos, cada cultura tendo suas próprias particularidades. Quando me refiro à ampliação do tratamento analítico, eu me refiro também não só ao tratamento, né, mas à ampliação da psicanálise como saber, da sua contribuição e valor para a comunidade, o que também deixa muito a desejar. Há muito falamos sobre isso. Essa não é uma questão negada ou denegada, mas acho que todos concordaremos que por muito tempo associou-se psicanálise a um médico sisudo atrás de um divã, mudo, tomando notas, e seus termos mais populares, como complexo de Édipo, as fases, oral, anal. Temos que nos perguntar, essas caricaturas dialogam com a sociedade? Chegamos a ela efetivamente? Queremos chegar? Questões que nos rondam, mas que nesse momento, operadas pelo gatilho da pandemia, parece que vieram à tona. Nunca se falou tanto em atendimento solidário e, junto com isso, penso que as sociedades têm feito um real movimento de abertura e diálogo da psicanálise com a sociedade. Isso é muito promissor e estimulante. Logo após assumir a direção de relações com a comunidade, biênio 2020-2021, da SBP de PA, sem saber ainda o que essa diretoria viria a significar no contexto da pandemia, já iniciávamos um projeto que tinha como foco a comunicação. Como os psicanalistas se comunicam? Aqueles termos e estruturas verbais tão familiares a nós não alcançam os leigos e, portanto, só conversamos entre nós. Estamos percebendo isso? Íamos traçando alguns focos para o nosso trabalho quando a pandemia nos arrastou a todos e a palavra solidariedade emergiu como um foguete do fundo de nossas almas psicanalíticas. A palavra solidariedade do francês, pelas minhas parcas pesquisas, por favor, se alguém souber ou for mais entendido, ajude, né? Seria do francês solidarité, né? É bom que se esclareça, e aí tem algo a ver um pouco com o que a Anne falava antes, quando ela encerrou a fala dela, né? Esse é um sentido de reciprocidade, tá? Significaria responsabilidade recíproca, interdependência, cooperação mútua. Parece importante salientar esse significado,
que pode ficar num primeiro momento a solidariedade, né, de um sentido mais difuso, como se fosse uma ação unilateral. Não é filantropia, não é caridade. Assim, o trabalho de fato adquire sua essência de solidez compartilhada, que seria a tradução literal de solidarité. Nenhum trabalho essencialmente solidário existe se não houver transformação mútua. O movimento ágil do meio psicanalítico mundial para oferecer escuta e acolhimento à população, para mim, não resta dúvidas de que foi um movimento de mão dupla. A nossa precariedade e vulnerabilidade como seres humanos psicanalistas encontra força e potência naquilo que nos direcionamos a fazer da nossa vida, na nossa vida, ajudar as pessoas. Nós, psicoterapeutas, entrou uma ligação, problemas da tecnologia. Nós, psicoterapeutas e psicanalistas, fazemos uma longa formação para tentar aprender ferramentas que nos aproximem das dores dos pacientes, suavizando as defesas ou auxiliando na construção das identidades e subjetividades. Em momentos como este que estamos atravessando, a ferramenta simplifica-se ao seu primeiro e mais profundo gesto, ir ao encontro da necessidade do outro. Numa identificação cruzada, o outro, em sua angústia, também reflete o angustiado e vulnerável que há em nós. Assim como um grande número, se não todas as instituições psicanalíticas, a brasileira ofereceu também o seu próprio projeto solidário. Um oferecimento de 12 sessões online gratuitas, com adesão de grande número de colegas. Projeto já renovado, dessa vez com 8 sessões na nova edição. Nosso movimento solidário coletivo acontece num contexto de crise mundial de proporções continentais. Não fomos designados a ajudar pessoas vítimas de uma catástrofe geograficamente delimitada. Esta situação levará tempo para ser processada e inscrita na cadeia histórica, mas o que podemos perceber é uma grande revolução, cujos efeitos não sabemos se serão definitivos, duradouros ou efêmeros. Existem momentos na história onde um fato revolucionário instaura uma nova ordem, em geral funciona como um gatilho que dispara aquilo que já estava em estado de acumulação. Grandes transformações históricas, a própria psicanálise é uma filha de um parto gestado por todas as contingências históricas do século XIX. A historiadora Lilia Schwartz, que tem, não sei se vocês acompanham o trabalho dela, ela tem participado de entrevistas em plataformas e tem sido convidada para muitos programas, enfim, ela tem uma postulação, né, de que a pandemia seria o início oficial do século XXI, né? Uma vez que a revolução tecnológica, que já estava amplamente presente, encontraria ali uma instalação definitiva com um valor de vamos dizer assim, de entrada em novo século, né? Como um valor histórico. Comprometida nas ações solidárias em psicanálise para o enfrentamento da pandemia, encontro-me interessada não somente nos efeitos mútuos de ajuda na promoção, manutenção e restauração da saúde mental da população e da minha, mas também na enorme desacomodação e rearranjo de muitos engessamentos da psicanálise. Observe entusiasmada, ainda que sejam reflexões preliminares, que estamos com uma prerrogativa rara. Podemos ser criativos em nosso trabalho, driblando as garras do superego, porque algo externo nos justifica. E quem vai desautorizar o uso de settings flexíveis? Pacientes com seus próprios settings? Os enquadres maleáveis? Os cachorros e gatos tão parceiros que compõem o setting e nos trazem novos elementos de compreensão? E se um paciente do atendimento solidário, em sua primeira sessão por vídeo, aparece à frente de um lindo céu azul sentado em um banco numa praça, em frente a uma das igrejas de Ouro Preto.
enquanto a analista fala de seu home office num dia chuvoso. Quanto potencial de ajuda nosso ofício tem sem chegar a uma enorme parcela da população? Para encerrar, eu vou narrar uma pequena história que eu acho bonita e que tem a ver com a questão da solidariedade, solidarité, solidez compartilhada. Certa noite, um dos amigos acordou sobressaltado, pulou da cama e se vestiu apressadamente e se dirigiu à casa do outro. Ao chegar, bateu fortemente na porta do amigo e todos despertaram. Os criados abriram a porta assustados e ele entrou na residência. O dono da casa o esperava com uma sacola de dinheiro em uma mão e sua espada na outra. Disse-lhe: "Meu amigo, sei que você não é homem de sair correndo em plena noite sem algum motivo. Se você veio à minha casa, é porque alguma coisa grave te aconteceu. Se você perdeu dinheiro no jogo, aqui está o dinheiro, pegue-o. E se você se envolveu em alguma briga e necessita de ajuda para enfrentar os que te perseguem, a gente vai lutar junto. Já sabe que pode contar comigo para tudo." O visitante respondeu: "Eu agradeço muito as suas generosas ofertas, mas não estou aqui por nenhum desses motivos. Eu estava dormindo tranquilamente quando sonhei que você estava intranquilo e triste e que a angústia te dominava e que estava precisando de mim ao seu lado. O pesadelo me preocupou e, por esse motivo, eu vim para a sua casa a essa hora. Eu não poderia ficar tranquilo enquanto não comprovasse por mim mesmo que você estava bem. Muito obrigada." Muito obrigado, Carol, pelas tuas palavras, pelas tuas reflexões, né? Muito bonitas, interessantes. Fiquei pensando nesse livro, né, das clínicas públicas do Freud, né? De certa forma, isso fala um pouco, né, do nosso atendimento solidário, que amplia o tratamento assim, analítico para um tratamento de psicoterapia breve, né? Mas que busca isso que tu disseste, a ampliação da psicanálise como saber, né? E especialmente como um valor para a comunidade. Eu acho que isso é bem, bem importante das tuas palavras, né? E fiquei também pensando como é que esses clichês, né, dos psicanalistas dialogam com a comunidade em tempos de pandemia. Eu acho que eles dialogam através desse trabalho generoso, né? Que os psicanalistas e as pessoas que trabalham com terapia de orientação psicanalítica estão fazendo, né? Que é se comunicar com os outros nesse período de pandemia. Então, acho que essas duas reflexões estimulam a gente a de fato também acreditar que esse método, por que não, pode ser um método que se aplica ao social. E isso já tem então a ver com a palestra da Fernanda, né? Então, eu já vou aproveitar e chamar aqui a Fernanda, que é a próxima colega a participar, Fernanda Amorim. Ela é psicóloga, especialista em psicoterapia da infância e da adolescência pelo CEAPIA. Ela é coordenadora do setor de triagem do CEAPIA e é justamente coordenadora do CEAPIA Social, né? Que é uma continuação, eu acho, da fala da Carol. Tá? Então, eu tenho o prazer de chamar a Fernanda para conversar com a gente. Obrigada, Flávio. Acho que as falas vão se complementando, acho que tem bastante coisa para a gente pensar sobre tudo isso hoje. Então, eu preparei aqui um escrito e vou ler um pouquinho. Então, primeiro agradecer a oportunidade de estar aqui, especialmente nessa mesa, falando sobre um tema tão importante e que tem um valor emocional muito significativo para mim. Eu aproveito para parabenizar toda a equipe do CELG, que conseguiu, em meio a um período de tantas incertezas, organizar essa jornada ainda solidária, já indo ao encontro do que nos une nessa mesa hoje, do que as colegas já falaram anteriormente.
Eu agradeço muito também ao CEAPIA pela honra de representar a instituição, que já há algum tempo é a minha segunda casa e que sempre acolhe as ideias e os pensamentos que eu levo e toda a comunidade. As questões relacionadas às ações sociais e às causas solidárias, elas sempre tiveram presentes muito na minha vida. Quando eu iniciei a minha trajetória profissional como terapeuta clínica de orientação analítica, talvez com esses estereótipos na cabeça que a Carol falava, eu achava que não teria muito espaço para isso dentro da profissão e que eu seguiria envolvida com essas questões de outras formas. Por isso, integrar esse projeto e a outros que eu já venho dando andamento há algum tempo, e sentir essa abertura na nossa profissão para algo além do nosso setting tradicional, podendo levar a psicanálise para fora dos nossos consultórios e principalmente para pessoas que normalmente não teriam acesso a esse serviço, é uma satisfação muito grande. Esse vem sendo um ano de muitas reflexões e poder repensar o nosso papel na sociedade como psicoterapeutas de orientação analítica vem sendo para mim uma dessas. Habitualmente, a nossa prática clínica acaba estando mais à disposição de pessoas com condições financeiras melhores. E mesmo em instituições como CEAPIA, os valores praticados muitas vezes não são baixos o suficiente para atender populações de menor renda que seguem com poucas possibilidades de receber esse tipo de atendimento. A gente sabe, inclusive, que um dos grandes efeitos da pandemia vem sendo a diminuição de renda de muitas famílias, o que causa ainda mais problemas emocionais e ainda mais dificuldade de acesso aos serviços de saúde. Por isso, a importância da gente pensar sobre esse tema e sobre como a gente pode auxiliar e seguir auxiliando, né? Os efeitos da pandemia, negativos da pandemia, eles são inúmeros. A gente sabe, a gente sente e vive muitos deles. No entanto, a gente não pode deixar de olhar que houveram também alguns ganhos no meio disso tudo. A gente aprendeu e passou a valorizar, a gente ainda está, né, porque estamos vivendo tudo isso, a valorizar de uma forma mais significativa o quanto pequenas ações importam, podem salvar vidas, trazer esperanças e mudar alguns cenários. A gente vem ouvindo como ações tão simples como lavar as mãos, usar máscara, respeitar o isolamento e o distanciamento passam a ter uma grande importância. E assuntos sobre autocuidado, cuidado com o outro, solidariedade e saúde mental passam a ser muito mais falados por toda a população. Com isso, a ação dos atendimentos solidários acabou tomando um grande espaço, acolhendo muitas pessoas através de uma escuta atenta e qualificada e proporcionando um alívio a quem buscava esse serviço. As notícias sobre esse atendimento na imprensa possibilitaram ainda que um maior número de pessoas alcançassem o serviço. A equipe do CEAPIA, logo que recebeu o convite, se engajou na ação e encontrou nesses atendimentos uma possibilidade muito grande de poder auxiliar. Atualmente estão vinculados mais de 50 voluntários, que é metade, mais ou menos a metade dos associados da nossa instituição do CEAPIA. Esse número provavelmente é ainda maior, porque muitos colegas que estão no CEAPIA também estão em outras instituições e às vezes participando da ação por elas. Assim, logo que nos inserimos nos atendimentos, muitos questionamentos foram surgindo. Primeiro, questionamento relacionado ao nosso público, né, da infância e da adolescência, se a gente ficaria responsável mais por esses atendimentos, como que essas pessoas poderiam também ser atendidas, mas principalmente como a gente manejaria situações de risco, como a gente faria quando fosse necessário realizar algum tipo de encaminhamento de urgência e principalmente qual que seria o nosso papel nessa escuta. Como a gente poderia ajudar com poucos minutos de escuta essas pessoas que buscavam? A gente estaria fazendo algo próximo das consultas terapêuticas propostas por Winnicott?
para a gente pensar tudo isso, né, além do apoio com as outras instituições, dentro do CEAP, a gente criou um grupo de discussões e compartilhamentos das experiências dos atendimentos, no qual a gente acabou aprendendo muito com as vivências dos colegas e, pouco a pouco, esses questionamentos foram sendo respondidos, nos marcando que, na maior parte das vezes, uma escuta atenta pode transformar um momento difícil, validar sentimentos, pode causar um grande alívio e ter uma rede de apoio faz toda a diferença. Para nós, voluntários, o sentimento, na maior parte das vezes, foi de muita gratificação em poder proporcionar essa ajuda e de um envolvimento muito grande com as pessoas que a gente escutou, mesmo que essas escutas fossem breves. O CEAP, por estar com triagens online disponíveis, recebeu também alguns encaminhamentos advindos dessa ação. E a fala comum das pessoas que buscaram a instituição era de já terem se sentido muito aliviados com o atendimento que receberam. No nosso grupo ali, CEAP, embora a gente não tenha atendido especificamente crianças e adolescentes, escutamos muitos adultos, também pais, que relatavam uma maior angústia e muitos problemas para manejar com os filhos devido ao fechamento das escolas, à intensa convivência diária e aos que tinham trabalho e filhos para dar conta ao mesmo tempo. Nos vimos diante de um problema de toda a sociedade e com os atendimentos solidários a gente percebeu que a psicanálise e o social eles podem andar juntos. Podemos levar a saúde mental para além dos nossos consultórios. Podemos sim fazer adaptações em nossas técnicas e mesmo assim proporcionar alívio de sintomas e não deixarmos de sermos psicanalistas. Anne Alvarez, em seu livro Companhia Viva, introduz que a partir da sua experiência em tratar crianças graves, ela passou a usar a psicanálise também como forma de auxiliar os pacientes a aprenderem sobre contenção, autocontrole e reflexão. Muitas vezes ela não focou em lembrar o passado para libertar-se dele, mas em esquecê-lo, para sentir-se livre pelo menos por algum tempo. A grande questão, ressalta a autora, é conseguirmos manter o equilíbrio entre esses dois aspectos. Os atendimentos solidários, que pareceram servir muito como consultas terapêuticas, também nos colocou neste lugar de companhias vivas, atentos, interessados, e auxiliou a quem buscou a nossa escuta a desenvolver esses aspectos citados pela Anne Alvarez, que nesse momento estão tão relevantes, né, de contenção, autocontrole e reflexão. A gente também percebeu nos atendimentos, e esse ali no nosso grupo sempre foi a maior discussão, o quanto validar os sentimentos de angústia das pessoas foi de grande alívio. Escutamos seus anseios pelo momento atual, mas também escutamos sobre as suas histórias e sobre o seu passado. O assunto da pandemia não era o único tema das ligações. Muitos dos sofrimentos que escutamos eram antigos, dores que muitas vezes se acentuaram com o momento atual. Ficou nítido para nós que, mesmo com muitos desafios, foram maiores os ganhos que tivemos com os atendimentos, recebendo de todos os lados, quem atendeu e quem foi atendido. Mas sabemos que a nossa sociedade seguirá em transformação depois disso tudo. Sabemos ou esperamos, né? E que isso que ainda vivemos... E com tudo isso que ainda vivemos. E por isso, para mim, fica a pergunta, como mais podemos contribuir? Que outras portas podemos abrir para auxiliar a quem precisa e muitas vezes não tem acesso aos nossos consultórios? O CEAP, desde 2018, já vem se ocupando um pouco desse tema. Com a criação do CEAP Social, abriu-se a possibilidade de levar um olhar atento e uma escuta para populações que não teriam condições de realizar atendimentos em nossa instituição. E neste pouco tempo de projeto, que inclusive agora está mais em stand-by, né, com as funções da pandemia, a gente já percebeu o quanto essas pequenas ações podem fazer muita diferença.
Realizamos pelo CEAPA Social campanhas de arrecadações de materiais escolares, agasalhos, brinquedos e livros. Mas o propósito principal não são as arrecadações em si, e sim, na entrega das doações, oferecer para crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade um momento de escuta atenta e trocas. Fazemos isso através de contação de histórias, seguidas de atividades que possam possibilitar um campo fértil para essas vivências. As trocas têm sido intensas e importantes. Mesmo com ações pontuais, sem a pretensão de atendimento, percebemos que através dos nossos olhares atentos e escutas acolhedoras, podemos também proporcionar saúde mental. Outra ação relevante e de grande alcance do CEAPA Social no ano passado foi no mesmo mês, em setembro, quando em uma praça de Porto Alegre levamos informações a quem passava sobre o Setembro Amarelo, mês de prevenção ao suicídio. O objetivo era informar a população que tal situação também acomete crianças e adolescentes e que é nessa fase que mais podemos prevenir e promover saúde. Foi um dia cheio de trocas e discussões, inclusive com pessoas que não tinham informações sobre o tema. Ter tido essa abertura no CEAPA para implementar esse projeto e sentir na pele a diferença que essas pequenas ações podem fazer, me faz acreditar que podemos fazer muito mais. 2020 colocou todos nós lado a lado, todos passando pela mesma situação. Tenhamos dificuldades financeiras ou não, acesso à cultura, educação, serviços de saúde ou nada disso. Todos estamos no mesmo barco, em águas desconhecidas. Ao mesmo tempo que tudo isso nos aproxima muito um dos outros, o isolamento nos afasta. Estamos tão juntos e tão separados ao mesmo tempo. Todos fomos impactados por esse período, mas sabemos que para a maioria de nós, termos refúgios em nossas análises foi um grande facilitador. E quem não tem acesso a isso? Como podemos seguir pensando e proporcionando saúde mental para além dos formatos já conhecidos por nós? Estamos experimentando novas formas de atendimento. A psicanálise vem cada vez mais se ampliando, mas não podemos esquecer que ações como essas, que nos engajamos nesse período, não podem e não devem parar. Pois mesmo quando a pandemia acabar, os resquícios dela por muito tempo permanecerão. Por isso que sigamos pensando e repensando a nossa prática. Obrigada. Então, muito obrigado, Fernanda, representando o CEAPA. A fala da Fernanda, muito interessante, também provocadora, assim, de reflexões. Ela, enfim, contou muito da experiência, né, de como é que é fazer parte de uma instituição que é voltada ao público de crianças e adolescentes, e isso é um dos públicos, né, alvo do atendimento solidário. Né? A Fernanda disse, né, que essa escuta atenta e qualificada por si só é uma possibilidade de auxiliar, a gente sabe disso. Chama atenção que, né, as diferentes instituições estão representadas aqui com números distintos de voluntários, e que no caso do CEAPA, metade dos associados fazem parte. Isso é muito, muito importante, não importa, não é uma questão do número, mas uma questão, né, de que metade são voluntários. E que mais, que o CEAPA tem um método muito interessante, né, quase de supervisão, assim, que é um grupo de discussão sobre as experiências que os voluntários estão tendo durante esse atendimento solidário. Né? E ela finaliza dizendo que a gente deve e pode levar a saúde mental para além dos nossos consultórios, né? Adaptando o método, que é um pouco do que a Carol falou das clínicas públicas, né? Freudianas, e que outras portas a gente pode abrir para quem precisa. Isso é o acaba sendo um contato com saúde mental e atenção primária, né? Que é um tema fundamental que a gente, por exemplo, a Associação de Psiquiatria tem nessa gestão atual levantado. Assim. Então,
muito importante o que tu disseste e te agradeço a tua fala. Tá bom, Fernando? E agora vou, então, para finalizar o último dessa mesa, antes da gente abrir o diálogo, né? Agora nós vamos ouvir com atenção o Lucas Panenberg. O Lucas é médico pela Fundação de Ciências Médicas, doutor em psiquiatria pela UFRGS, está fazendo o pós-doutorado dele também na UFRGS, em psiquiatria. Ele é professor da Escola de Medicina da PUC, do Rio Grande do Sul, membro da diretoria do CNESP, que é o Centro de Estudos Ligados à PUC, e é o atual diretor financeiro da Associação de Psiquiatria do Rio Grande do Sul. O Lucas vai nos trazer, então, eu imagino, né, Lucas, que a gente, pelo que a gente conversou, o que tudo isso que a gente conversou antes, né, sobre cada um falou dos seus relatos, como é que isso se mostra em números? O que de fato a gente atendeu? Qual é o público que nos procurou? O que o atendimento solidário tem nas suas métricas? Né? Eu acho isso super importante, é quase como... Eu entendo que o momento do Lucas é quase como uma devolução, né? A devolutiva do atendimento solidário, tanto para os voluntários que fazem parte, quanto para a sociedade em geral. Então, com a palavra, o Lucas. Bom dia a todos. Queria agradecer a oportunidade de poder dividir aqui um pouco das coisas que a gente vem mapeando e reforçar, né, talvez trazer a ideia, né, do quanto importante pode ser a gente medir essas coisas, né, registrar, mapear, né, poder ter registros que possam ser verificáveis e compartilháveis, e até para nos dar um feedback e a gente reorientar ações, né, a gente tem uma cultura pobre, inclusive no país, assim, de poder medir coisas, né, e medir o resultado das nossas intervenções. Então, a ideia de a gente capturar algumas coisas, pegar alguns registros, era menos uma ideia de pesquisa acadêmica e mais uma ideia de a gente nortear as nossas ações. Então, eu apresento aqui alguns números e a gente, de novo, apesar de fazer parte de grupos de pesquisa, de duas universidades aí, né, que eu estou envolvido com pesquisas, todo esse banco de dados que eu vou mostrar agora não está a serviço disso, apesar de a gente poder fazer uso disso talvez mais adiante, né. A ideia também não foi usar escalas, né, muito estruturadas de avaliação de sintomas, mas mapear algumas coisas, né, poder trazer algumas impressões dos terapeutas, algumas narrativas dos pacientes, e a gente tem isso então como um banco aí para ser explorado mais adiante. Algumas coisas a gente divide com alguma frequência aí para as instituições. Vou compartilhar uma tela aqui. Acho que está todo mundo vendo, né, a apresentação. Então, vou trazer a iniciativa do atendimento solidário em números. Em primeiro lugar, também salientando ou agradecendo a oportunidade de dividir, né, no comitê organizador lá, momentos muito ricos, né, com várias instituições. Acho que foi um fórum, está sendo um fórum muito interessante e que me parece que é uma oportunidade de a gente também manter isso mais adiante para que todas as instituições ligadas à saúde mental e várias instituições são ligadas à psicanálise, mas a gente não é só psicanalista, né, tem a Associação de Psiquiatria, tem outras instituições de assistência e ensino em saúde mental, a gente poder trocar coisas, né, mas colaborar e daí poder enxergar o nosso papel na sociedade, com a nossa responsabilidade social, né, o nosso também papel em relação à saúde pública, ao aumento da conscientização em relação a esse tema de saúde mental. Acho que é super importante a gente poder ter um fórum para trocar sobre isso e talvez coordenar algumas ações. Acho que prestamos um serviço aí muito grande para a sociedade. Então, eu começo dizendo assim que a gente, além de mapear alguns números, a gente trabalhou bastante, assim, né, e várias pessoas ajudaram nisso para a construção de um fluxo, assim, um protocolo de atendimento e algumas orientações para os voluntários, né? Tivemos trabalhos voluntários aí também de outras pessoas, né, como residentes,
médicos recém-formados, psiquiatras, né, que, enfim, estão na linha de frente aí, mas que trabalharam diretamente no atendimento, mas também construindo protocolos, orientações, fazendo levantamentos, né, onde encaminhar os pacientes. E isso é algo que a gente produziu também como material, dividimos para as pessoas e acredito que a gente conseguiu condensar alguns conhecimentos também, né, algumas informações que podem ter utilidade para além do atendimento solidário em si. Isso a gente pode, talvez, eu penso já que a gente deveria ter um site, alguma coisa para hospedar esse material e poder dividir isso com a comunidade. Como é que a gente pensou em mapear as coisas, né? A gente usou, fundamentalmente, ferramentas de livre acesso do Google, e o Google tem muita coisa interessante, né? E uma delas é um formulário online, que todo mundo deve ter preenchido já em algum momento, tem muita pesquisa, né? Tem muito levantamento de dados. A gente usou o Google Forms tanto para fazer a inscrição das pessoas que buscavam o atendimento, quanto para fazer o registro das sessões, né? Depois, um breve registro com a impressão clínica dos terapeutas que atenderam essas pessoas e com algum relato da sessão. Então, o Google Forms foi bastante utilizado. Ele produz automaticamente planilhas, né? Então, sai tudo planilhado, assim, tudo que a gente coloca no Google já vai para o Google Sheets, que é uma outra ferramenta do Google, tipo o Excel. E a gente também usou o Google Data Studio, que é uma ferramenta de BI, de Business Intelligence, né? Ela captura, ela extrai os dados dessas planilhas e transforma em gráficos, que são úteis para a gente poder enxergar as coisas de uma maneira mais visual, né? A gente tem daí sínteses mais esteticamente mais agradáveis, aí, mais informativas para a gente ver as coisas. Então a gente usou bastante isso, dividimos esses relatórios aqui com alguma frequência para a comunidade, primeiro para o comitê poder dividir com as instituições, e ali na PRS também a gente manda nas redes sociais os nossos números de atendimentos. Falando em números, né, a gente tem até o momento, isso é um dado de hoje, assim, 1.358 inscrições para atendimentos. Isso não é número de atendimento, né? Provavelmente a gente tem muito mais atendimento que isso, porque várias pessoas foram atendidas mais de uma vez, né? E a gente tem o formulário de registro de atendimento que não tem esse número todo, e não quer dizer que esse também seja o número de atendimentos que a gente fez, porque esse formulário ele veio depois, então a gente teve várias semanas sem fazer o registro do atendimento, e muitos terapeutas, porque não são nativos digitais, ou porque não estão tão familiarizados, né, eles acabam não registrando os atendimentos. Mas a gente tem um número grande de registros, e isso nos trouxe informações interessantes aí que eu vou dividir com vocês. Uma das coisas importantes para um programa como esse, né, para uma iniciativa como essa, é a gente ter visibilidade, né, poder informar as pessoas que isso existe. E a gente fez isso de uma série de formas, assim, aparecendo na mídia, com reportagens, acionando jornalistas, né, falando em programas de TV. E a gente vê que, após algumas divulgações, realmente aumenta a procura. Então, as pessoas têm uma demanda, né, para buscar atendimento, mas às vezes não conhecem, ou muitas vezes não conhecem esse tipo de iniciativa. E quando a gente mostra, né, o maior exemplo disso foi o Kalish no Jornal do Almoço, lá, né, a gente teve um pico grande de busca após ele divulgar o programa num telejornal de grande visibilidade aqui no estado. Além disso, as instituições, cada uma delas, eu só trago alguns exemplos aqui, né, mas cada uma delas também dentro de webinars ou lives ou mesas virtuais também divulgaram a iniciativa, e isso ajudou na visibilidade, e a gente tem um número interessante de atendimentos, cobrimos aí bastante coisa. Esse é um gráfico aqui, né, de número de atendimentos por dia, né, uma série temporal aqui, né, e a gente vê que quando lança o programa tem um boom, né, de atendimentos, chegou a ter 100 inscrições num dia. E depois foi escasseando, e alguns pequenos picos também ligados à divulgação. Então, ali, esse pico ali foi depois de uma divulgação no Jornal do Almoço, né, do atendimento solidário, e uma grande busca em função disso, no mesmo dia, né?
E, comparando com outros programas, é um fenômeno muito parecido, né? Lança o programa, esse é o Telepsia, um outro programa que eu também participo, de atendimento em nível nacional de pessoas, né, que teve um pico inicial, depois escasseou ali, né, e depois a gente teve uma divulgação no Jornal Nacional, também com um pico muito grande de buscas, e cada um desses picos tem a ver com, de novo, divulgação. Então, as pessoas não conhecem, né, elas não têm acesso, apesar de a gente estar muito envolvido nisso e estar vendo as nossas próprias, enfim, publicações e divulgações, talvez a gente não tenha, às vezes, o melhor acesso a segmentos da sociedade, e quando elas entram em contato com isso e percebem a importância do programa, elas nos buscam. Ali na PUC também a gente tem o programa Conta Comigo, que é para funcionários do Hospital São Lucas e professores também, ali no início mais procura, depois vai escasseando. E uma outra coisa que chamou atenção em todas essas iniciativas, no atendimento solidário não foi diferente, a gente tinha uma expectativa de muito mais procura. Todos nós esperávamos que milhares de pessoas iriam buscar o programa. Estávamos preparados psicologicamente e até do ponto de vista logístico para isso. Tínhamos muitos voluntários. E não foi do tamanho que a gente esperava. Isso não foi diferente no Telepsia, no Conta Comigo. Eu vi uma colega do Rio mandou agora ali no chat que lá também tem um programa de atendimento voluntário. E também tinha uma expectativa de muito mais gente e não procurou. Então a gente tem que talvez pensar um pouco sobre isso, né? Será que é o formato digital, né? O formato online ou remoto, né? Ou as pessoas não estão se dando conta muito de como elas podem ser ajudadas, né? O que aconteceu, né? Que a gente oferta isso, a gente entende que é uma demanda imensa, né? Da nossa realidade, e a procura não é do tamanho que a gente está ofertando. E lembrando também, eu estava olhando os nomes dos voluntários lá, né, nos registros que eles fazem, a gente tem pessoas de ponta, né, os melhores terapeutas do estado estão atendendo voluntariamente as pessoas, essas 1.300 pessoas foram atendidas pela nata dos terapeutas do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre. Então, ofertar isso, né, de graça e não ter essa procura, talvez tenha uma coisa para a gente pensar, né? Em relação às instituições, isso aqui é um gráfico do número de participantes de cada instituição, mas isso não é um gráfico que está fidedigno. Afinal, pessoas pertencem a mais de uma instituição, às vezes a duas, três, até quatro instituições, e então não é um retrato da realidade, mas a SPPA, a PRS, ESIP, ITPOA, CELG, CEAPIA, IEP, aí foram as instituições que mais as pessoas registraram os atendimentos. Em relação ao nosso público, né, quem são os participantes, os grupos etários aí? A maioria absoluta foi de adultos jovens. Então, as pessoas que buscaram ajuda foram adultos jovens. Aqui eu fiz uma nuvem de palavras em relação às profissões, né, bastante estudante, mas professores, apoiados, era um outro segmento que buscou ali, né, pessoas desempregadas, enfim, olha o universo de pessoas aqui, de profissões que nos procuraram, é, né, uma representatividade aí bem heterogênea da população. Em relação à escolaridade, a gente vê aqui os mais escuros aqui são segmentos de escolaridade maior, predominantemente pessoas com ensino superior, pós-graduação, no mínimo ensino médio completo, a gente somar aí ensino médio e ensino superior, talvez a gente tenha aí mais de 80 e poucos por cento aí das pessoas. Então, pessoas também de um segmento cultural um pouco maior. O quanto a gente não chega nas camadas ainda menos favorecidas da sociedade e o quanto elas entendem a importância de buscar ajuda em saúde mental e buscar ajuda não para tomar um remédio, né, mas para desabafar, né, para exercitar a nossa capacidade de comunicação, né, para a gente simbolizar, enfim, mais uma coisa para a gente pensar através dos números. A gente separou ali o público dos participantes em categorias, né, até para segmentar um pouco, a gente tem instituições como o CEAPIA, que se ocupa mais de atendimentos de crianças e adolescentes, então tem um segmento que era pai e mãe de pessoas, né, de crianças e adolescentes, isso representou 12,4% das buscas, a maior parte, aí 73% da população foi população geral,
depois profissionais de saúde, idosos e pessoas com diagnóstico de Covid também foram alguns públicos aí que nos buscaram. A maior parte das pessoas estavam em situação de isolamento familiar, né, algumas trabalhando ou em isolamento individual. A maioria absoluta das pessoas que nos buscou foi de Porto Alegre, mas muita gente da região metropolitana. Interessante, né? Apesar de ser um programa, teve uma divulgação aqui mais gaúcha no estado, pessoas da maior parte dos estados também nos buscaram, né? Inclusive ali mais de duas dezenas de São Paulo e outras cidades aí do país inteiro. Então a gente teve aí uma capilaridade também, né, de pessoas. Ajudamos pessoas do Amazonas, do Pará, do Ceará. Muito interessante isso. E isso só é possível porque a gente usa a tecnologia e está hoje explorando essa questão do atendimento remoto. O tempo do atendimento, a proposta era fazer um atendimento curto mesmo, de até meia hora, e somando aqui as porcentagens, a maioria absoluta dos atendimentos cumpriu essa proposta de fazer escutas ativas, né, um acolhimento em um tempo curto, mas alguns atendimentos se prolongaram e tivemos aí alguns deles de até uma hora, né, ou até de 30, 40 minutos, de 40, 50 minutos. Então, algumas pessoas com muita demanda e terapeutas dispostos também, né, a fazer esse acolhimento e escutar as pessoas num tempo prolongado. 77% dos atendimentos foram por telefone, mas apesar de não ser uma orientação, né, das coordenações do programa, 18% foram por videochamada. Né? Então, o quanto também a gente pode considerar, né, a necessidade de estar olhando as pessoas, né, a pessoa está olhando o terapeuta e o terapeuta também está olhando, sentir a vontade em ver a pessoa que está buscando ajuda, quanto isso é interessante. Os sintomas, né, os motivos do atendimento dessas 1.358 pessoas. O principal sintoma que aparece é a ansiedade, né, o medo de contaminação, a ansiedade quanto ao futuro, sintomas ansiosos, depois a exaustão, um sentimento que foi crescendo ao longo do tempo, então, que vai ganhando uma proporcionalidade maior, né, pessoas cansadas, né, exaustão, sem conseguir ver muita perspectiva, depressão também um sintoma bastante frequente, depois solidão, o medo, e uma série de pessoas, aí 225, como motivo principal, estavam ligando só para desabafar. E a experiência, inclusive de algumas secretárias, né, algumas pessoas, ao invés de preencher o link, ficavam ali na ligação para as instituições, conversando com a secretária e às vezes desabafando com a própria secretária, né? Não talvez entendendo muito o propósito do programa, ou às vezes utilizando ali mesmo a escuta delas, né, que tinham naquele momento também uma função de escuta terapêutica, apesar da não formação, né? Então, simples fatos de ter alguém para escutar também pode ser terapêutico. Aqui uma nuvem de palavras do registro dos terapeutas. Então, eu peguei ali as narrativas das sessões e botei uma nuvem de palavras que mais aparecem. Aqui tem muito sintoma, tem muita coisa em relação à pandemia, à psicoterapia, isolamento. Então, mais a título de ilustração aqui para a gente ir depois mais a fundo e pesquisar especificidades nisso. Chamando a atenção, né, que a gente lida com um tema, nossa expertise é com saúde mental, e esse gráfico já vi em muitos lugares aí, né, está sendo bastante comentado, que a nossa área aí seria correspondente à quarta onda, né, a primeira é a própria Covid, o adoecimento pela Covid, a segunda, adoecimento por condições urgentes, não relacionadas à Covid, mas que foram preteridas ou estão agora, né, aí não focadas porque o vírus chama mais atenção e tem uma morbidade, né, que assusta, mas que ninguém deixou de ficar doente, né, porque a Covid está aí. Por outro lado, o sistema de saúde se sobrecarregou e acabou privilegiando o atendimento Covid, o trabalho no hospital, né, muitas coisas não estão funcionando. Teve uma ala inteira lá, cirúrgica, fechada, né, os atendimentos em saúde mental também foram reduzidos, as pessoas foram menos à emergência, e isso é uma segunda onda. Essas condições agudas, elas vão cobrar a conta aí mais adiante. Depois as condições crônicas de saúde, a terceira onda, né, que também vão cobrar a sua conta, as pessoas talvez aí não tão mobilizadas para continuar cuidando disso, ou não, né, não há acesso, ou não há
oferta de cuidados para essas questões. E a quarta onda de problema psiquiátrico e problema de saúde mental que nos ocupa. A pretensão nossa, né, era achatar essa curva aí também, né? E acho que da forma que a gente pode, né, dentro das nossas possibilidades, e todo mundo que está envolvido nisso, a gente, né, de alguma maneira contém aí ansiedades, angústias, e faz um trabalho não só diminuir esses sintomas, mas de prevenção e promoção da saúde mental. Né? Então, chamo a atenção do efeito multiplicador dessa ação. Eu sempre acredito, né, quando a gente modifica uma pessoa, a gente modifica um meio também, né? Modifica as relações, e esses 1.358, essas 1.358 pessoas que foram, buscaram ajuda e foram escutadas, provavelmente levaram esse benefício para outras tantas. Então, talvez aí algumas dezenas de milhares de pessoas possam ter sido ajudadas indiretamente também pelo projeto. Uma síntese aí então desses números, já passei um minuto aí do tempo, é uma colaboração inédita de entidades do Rio Grande do Sul ligadas à assistência, à formação em saúde mental, inédita, mas eu acho promissora. Eu vou defender que a gente mantenha o fórum aí, né, talvez o programa também, para que a gente construa ações, né, que espalhem questões relacionadas à saúde pública, à saúde mental, né, responsabilidade social. Acho que é um dever ético nosso também, e isso nos alimenta. Eu me sinto muito alimentado, assim, né, quando a gente está emparcerado com pessoas, né, que pensam como a gente. Incorporamos tecnologias de comunicação, diminuímos a barreira de acesso. Por outro lado, isso não se converteu num número que a gente esperava aí de atendimentos. Trabalhamos em promoção, prevenção, intervenção em saúde mental, atendemos principalmente adultos jovens, pessoas escolarizadas, mas sofrendo de muita ansiedade, exaustão e depressão. O efeito multiplicador me parece algo aí que a gente tem que valorizar. O voluntariado como meio de intervenção, então a solidariedade, né, o nosso papel também solidário, importante. A importância da mídia, não só no atendimento solidário, mas em outras iniciativas, como eu mostrei, né, quando aparece isso e a gente não se dá muito conta e a gente não tem muita familiaridade, né, não somos acostumados a frequentar esses fóruns, talvez a gente tenha que ter canais aí mais diretos, né, para conversar com a grande mídia, que tem um efeito enorme assim, né, de multiplicação aí da informação, né, e a gente tem que aprender com isso. Então é uma experiência contínua, espero que seja continuada, assim, né, que a gente possa ir adiante e poder continuar ajudando, né, e talvez potencializando aí o que a gente já faz, né, de uma maneira mais institucional, mais individual, agora para fazer de uma maneira mais coletiva também. Então, obrigado pela oportunidade, tomara que a gente possa discutir alguma coisa aí na sequência. Muito bem, então, muito obrigado ao Lucas, né? Como eu inicialmente tinha referido, a ideia é que o Lucas apresentasse, como sempre, apresenta muito bem, e acho que dentro das várias coisas, essa pandemia também te ajudou a te qualificar mais ainda em vários programas, né? Estava nos contando esses dias de E, bom, é isso aí, a gente também e mostra isso, o resultado da forma também bonita que tu apresentaste os dados. Mas além da beleza da apresentação dos dados, né, o que é mais importante é, de fato, os números. Né? Primeiro, o Lucas chama atenção que provavelmente é mais do que as 1.350 inscrições, porque teve um período que a gente ainda não tinha um banco de dados, porque ainda alguns colegas de outras gerações, assim, não se sentem cômodos a colocarem os dados, né? E acaba se perdendo. Então, talvez, não sei quanto, mas talvez a gente possa estar aproximado aí de 1.800, 2.000, um número assim que eu estou chutando. Por outro lado, o Lucas chama a atenção que sim, esse é um sentimento que nós todos temos, né? Nas nossas reuniões, que agora não são mais mensais, que agora são a cada 3 semanas, que é a menor procura do que se esperava. E aí, também o Lucas mostra outros dados, e aí até chamou a atenção de uma colega do Rio aqui, que isso também acontece em outros lugares. E talvez isso tenha a ver com
um pouco do que a Anne falou lá no início, de que o traumático vai precisar ser elaborado mais adiante, né? Então, de fato, os programas solidários, talvez nós trabalhemos mais adiante. Vamos ver, né? Essa é uma hipótese de atendimento e de pesquisa que a gente está levantando aqui, que talvez esse tipo de programa, nós vamos ter a quarta onda, de fato, para atender mais, né? Eu sou um dos que acredito. Chama atenção, Lucas, de que acabou sendo mais adultos jovens escolarizados, a gente não conseguiu chegar a classes sociais e econômicas mais vulneráveis, né? O que é uma lástima, né? Especialmente no nosso país, onde, por um lado, o acesso a celulares, por exemplo, é bastante comum mesmo, né? A todas as classes. Então, a gente não conseguiu chegar, né? A gente não, de fato, esse é um problema desse atendimento solidário. E, por outro lado, o uso remoto, né? Isso tem, a gente não tem mais fronteiras. Então, o que era para ser atendimento só para o Rio Grande do Sul, o Lucas mostrou muito bem que se espalhou pelo país. E é isso, o mundo remoto não tem fronteiras, né? Toda instituição que utiliza, ou pessoas jurídicas ou físicas, que utilizam o mundo remoto, falam para o mundo, não falam para a sua comunidade, né? Eu achei um dado muito interessante, esse eu vi agora com o Lucas, que okay, 77% dos atendimentos são por telefone, mas 18% dos terapeutas e ou pacientes decidiram videochamada. Isso é muito interessante, né? As pessoas precisam se ver. Pelo menos 20%, né, da nossa amostra. E eu fico me perguntando, Lucas, se esse 77% em que nós oferecemos só o telefone, se pudesse ser perguntado, vocês gostariam também de um teleatendimento por vídeo, né? Se não, optariam, né? Vamos ver. Bom, a ansiedade é a grande queixa, e isso é interessante, não só no atendimento voluntário, mas é o transtorno psiquiátrico mais comum, mais frequente em todo tipo de atendimento, atenção primária, consultórios, etc. E eu terminaria, que eu acho que foi talvez, eu acho a parte mais importante da apresentação do Lucas, do efeito multiplicador, né? E aquela figurinha ali mostrando de que cada pessoa atendida pelos voluntários, quantas outras pessoas se beneficiaram, né? Em que esta pessoa pôde provavelmente se tranquilizar e tranquilizar mais outros, né? Se a gente colocar isso vezes 5 ou vezes 10, a gente tem uma ideia do que pode ser. Então, a gente, resumindo, o que o Lucas apresentou vamos dizer assim, dados muito positivos, mas dificuldades encontradas, não também por outras instituições co-irmãs que fazem, isso é muito, muito parecido, o telepsido clínicas, o atendimento solidário da PUC e outras instituições. Já vou até colocar aqui que alguém colocou aqui, enquanto o Lucas apresentava, um comentário, uma estudante de psicologia, dizendo: ah, mas eu nem sabia, eu sou estudante de psicologia e nem sabia desse atendimento, vocês têm que divulgar mais. E, desculpa o teu nome aqui, que eu não estou com o chat aberto, eu vou abrir depois. Eu posso só dizer para essa estudante de psicologia que não foi por falta de tentativas, né? Existem as redes sociais, né, pessoal? Mas existe a mídia formal. E, na realidade, a mídia formal, e a gente vê ali Jornal Nacional, Jornal do Almoço, etc., é quando chega a mídia formal que os atendimentos aumentam. E a mídia formal tem muitas demandas, né? Muitas, muitas. A gente compreende perfeitamente. Eles não podem abrir, sabe quanto é que sai cada minuto na televisão, no rádio, enfim, no jornal, cada página, cada linha. Então, é natural. Então, a gente tenta, de todas as formas, entrar na mídia formal, mas não é fácil. Então, não é por falta de educação. E eu me esqueci ao agradecer, não agradeci a Marta Castilhos, a Tati, né, que é a nossa designer da PRS, que faz toda a arte, né, do atendimento solidário para todas as instituições, né? Então, também é um trabalho voluntário da Marta, da Tati. Então, a gente faz de tudo, né? A gente faz a arte, a gente entra na mídia, a gente põe nas redes sociais de cada instituição, no Instagram, Facebook, a gente faz de tudo e não é fácil, apesar disso, tá? Então, isso, enfim, só o resumo, então,
dos dados fundamentais do Lucas. E eu acho que agora é o momento da gente poder ouvir, né, os colegas. Eu vou colocar aqui no chat. Vou ver algumas coisas. Então, eu vou lendo e vou aqui falar algumas... Vou ler algumas perguntas e aí quero que os colegas, por favor, né, os outros quatro colegas aqui se pronunciem. Eu vou ler alguns comentários, tá, gente? Uns quatro ou cinco, aí a gente comenta. Depois mais quatro ou cinco, porque tem bastante coisa. Então, por um Andréia Poiastro, né, diretora científica da PRS, diz que as classes socialmente desfavorecidas têm celular, mas são muitas vezes sociais, celular com limitação, pacote de acesso, de dados, etc. É verdade, né? Então, isso talvez seja uma limitação. Muitos elogios aqui. O excelente retorno do Lucas, destaque para a necessidade desse projeto se solidificar. E acho que muitos dos comentários dizem respeito a, vamos dizer assim, que essa é uma atividade que saiu dos consultórios, né? E acho que ela, duas coisas. Primeiro, que ela une instituições, e segundo, que ela sai dos consultórios. Isso basicamente é o que as pessoas elogiam, o espírito de solidariedade e tal. Então, não sei. Quem sabe abrimos agora para os colegas falarem um pouco mais. Enquanto isso, eu vou lendo as perguntas. Quem é que quer começar dos colegas aí falando, por favor? Eu gostaria... A Patrícia Lagos diz, eu sei que só vê que horas são, Patrícia, com licença. Tá. Então, nós vamos terminar o meio-dia. Desculpe, Carol. Nós temos mais 5 minutos, né? E a Patrícia Lago, da diretoria do CEL, querida, comenta que todos precisamos de intervalo para o almoço, com certeza. Então, Paty, só mais 5 minutos, tá? E aí a gente termina a nossa atividade dentro do tempo que a gente se propôs. A gente começou uns minutinhos atrasado, então a gente tem direito a terminar meio-dia e 5. Carol. Posso falar? Claro. É bem rapidinho, tá? Não, eu só quero trazer uma coisa pontual, assim, entre tantas que daria para conversar, a gente tem limitação de tempo, né? Que é com essa questão que foi trazida sobre a suposta, eu vou dizer suposta como uma provocação, baixa procura. Tá? Em relação à demanda de auxílio, né? de capacidade de atendimento. Talvez por uma visão mais otimista, vamos dizer assim, olhando pelo lado cheio do copo, como se diz, eu não tenho essa sensação, né? Não fico com essa sensação assim de que, tipo assim, por que que não veio mais gente e tal, né? Eu ponderaria o seguinte, primeiro, como foi falado, acho que o Lucas trouxe, é uma atividade inédita. A gente precisa esperar que isso adquira uma certa cultura, né? É a primeira vez que o meio psi está se abrindo dessa maneira, a gente não pode esperar que as pessoas caiam de boca no nosso projeto, quando por tanto tempo o meio psi ficou isolado da comunidade. Tá? E eu não tenho nenhum problema de afirmar isso, né? Os nossos consultórios ficaram fechados para grande parte da população, tá? O que eu acho de promissor é que isso pode começar a ser aberto e até vou dizer, acho que teve muita gente procurando. Partindo do princípio que essa é uma atividade inédita, vamos dizer, um movimento inédito, nem vou dizer uma atividade, acho que é um movimento inédito. Então, eu queria assinalar isso, além de mais um aspecto, daí bem psicanalítico. Muitas pessoas não têm um registro interno de que é possível receber ajuda de um outro, porque elas não têm esse registro na sua história.
Então, esse registro precisa ser criado, né? E quando esse registro não existe, o simples, entre aspas, movimento de uma pessoa pegar um telefone e ligar é de uma complexidade, né, que para muitas pessoas é quase que impossível. Então, assim, elas precisariam que alguém chegasse exatamente lá onde ela está. Claro que isso a gente sabe que nós não poderíamos fazer em termos ideais, né? Mas eu digo assim, em termos de marca, eu estou achando minhas anotações, em termos de registro psíquico, precisa que tu tenha minimamente um registro de que é possível receber auxílio, né? Para que tu busque auxílio. Então, também é um dos fatores, né? E é isso, não quero me estender, eu sei que nós já estamos no tempo, tem os outros colegas também. É só para. Fica para uma próxima, continuar conversando, né, sobre essas questões. Mas acho que é bem nessa linha, assim, né? Eu concordo extremamente com isso, né? E acho que isso tem que ser um propulsor aí, né, para a gente poder trabalhar mais essa responsabilidade, né, que a gente tem como, enfim, terapeutas, como pessoas que fomentam, né, enfim, o crescimento do psiquismo, para combater essa desigualdade de recurso psíquico, né? Que é talvez um conceito aí que a gente tenha que entender ou talvez conceitualizar melhor, né? Temos desigualdade social, mas recurso psíquico, né, e aparelho psíquico também gera uma desigualdade imensa, né? E essas pessoas podem não estar nem representando o quanto isso pode ser, enfim, importante até para elas saírem de outras situações de desigualdade. E a gente precisa olhar mais para isso, né? Para a nossa responsabilidade ética até, né? Como, enfim, pessoas abastadas, né? Dentro dessa realidade, desse conceito aí, né? Em poder dividir mais, ofertar mais isso, ou fomentar espaços, né? Iniciativas, alguém falou ali, né? Também em como fazer alguma coisa mais em relação à coletividade. A gente tem que participar de um monte de lives, webinars e outras coisas, né? Também que é para difundir, né? Tem dias que tem duas ao mesmo tempo, tanta coisa que a gente está participando, né? Mas enxergo, então, como uma janela de oportunidade aí para o nosso ofício poder estar participando e conversando sobre isso e criando, e identificando essa demanda. Acho que as pessoas precisam da gente, né? E muitas não sabem disso. Só queria acrescentar também, achei super importante, Carol, o que tu falaste. E vai de encontro com a fala do Caliche, né? Que é poder entrar em contato com a experiência emocional, né? Então, poder conectar que está precisando de ajuda, né? Acho que isso é um processo também, né? Acho que fecha com o que o Caliche trouxe no início. Que talvez fique para nós a ideia de que tem muito trabalho anterior ainda para ser feito, né? Exato. Seguir oferecendo os atendimentos, mas na linha do que estava sendo trazido, pensar que talvez a gente tenha que ajudar que essas demandas sejam criadas, né? De que essas pessoas entendam que elas também podem abrir espaço para pensar sobre o seu sofrimento de uma outra forma. Gerar uma conexão com o que está interno, né? Então, gente, vou ser obrigado a terminar aqui, né? Pelo nosso tempo, para ficar dentro do pedido da Patrícia. Só queria dizer, finalizar duas coisas. Eu acho que isso que a Carol trouxe é fundamental. Eu acho que realmente temos que pensar, né, todos nós. E aí eu pensei em duas coisas. Primeiro, o registro psíquico da busca de ajuda. Talvez ele não esteja na cultura brasileira pela vulnerabilidade social infeliz que temos, de desigualdade. Mas eu pensei do outro lado, gente. Que também nós não temos um registro psíquico do voluntariado. Muito diferente de vários países do mundo, né? Me lembrei agora dos Estados Unidos. E isso fica claro, apesar de a gente estar muito feliz com tantos voluntários, ao longo do tempo, várias instituições nossas perderam muitos voluntários. As pessoas deixaram de ser voluntárias. Né? E agora, por exemplo, a gente tem uma PRS voluntária, eu vou fazer aproveitar a propaganda aqui, porque ainda dá tempo, que a Andréia Santos está coordenando, e nós estamos pedindo um cobertor ou uma cesta básica para um sócio da PRS dá R$25 para o CAPS dos Hospitais de Clínicas. Nós recebemos 6 ajudas até agora, entre 1.100 sócios.
Então, não há um registro psíquico de ser voluntário também. Então, nós, como país, precisamos nos construir. Né? Realmente, em alguns momentos, ainda nós estamos num processo pré-civilizatório. E a pandemia nos encontrou assim. Nos encontrou com governantes que falam barbaridades, nos encontrou com uma população que não tem o registro psíquico de buscar ajuda e nos encontrou com um registro psíquico, talvez, diminuído de ser voluntário e se doar pelos outros. Isso talvez seja um dos resultados daquilo, né, que eu falei lá no início, que não é só uma questão de usar álcool, gel e máscara. Tem outros fatores inespecíficos, talvez sejam muito mais importantes em manter uma pandemia controlada. Né? Mas, enfim, seguimos adiante. Agradecemos muito ao CELG, né, muito ao CELG, na figura do Félix, da diretoria, de ter aberto aqui espaço para atendimento solidário. Eu acho que a Patrícia quer talvez falar, que eu estou vendo ela aqui na... É só dizer assim, a pena maior parte que me dá é que se não fosse virtual, nós agora todos estaríamos descendo, iríamos almoçar juntos, todo mundo com seus amigos, e fofoquear e papear, e que é a parte mais legal dos congressos, e isso... Tomara que só no ano que vem a gente possa ter. Bom, pessoal, é uma pena desempenhar esse papel de encerrar. Nós estamos alimentando muito o espírito, precisamos dar espaço também para as pessoas alimentarem o corpo junto com as suas famílias, enfim. Mas eu queria dizer da minha... De quão gratificante está sendo esse momento, ouvir vocês todos, se ressalta como a gente tem qualidade para oferecer uns para os outros, né? Como as nossas instituições precisam, tomara que isso seja um fruto dessa lamentável pandemia, a nós vencermos, ultrapassarmos, diminuirmos os muros que nos separam, não só entre as nossas instituições, entre psiquiatras, psicólogos, psicanalistas, mas também que a gente aprenda a como se comunicar e como chegar não só aos estudantes, a sair das nossas bolhas, né? Porque nós nos comunicamos conosco mesmos, né? E chegar principalmente a partir dessa consciência da ética social, no sentido de que possa fazer parte do nosso estado de felicidade, da nossa posição de felicidade, o compromisso ético com os outros e aprendermos a ouvir e a dar espaço para essa, que a Djamila Ribeiro chama de um povo silenciado também nas suas necessidades, né? Então, retomamos a 1:30, parabéns e muito obrigada a todos, e em especial Caliche, que foi a primeira mesa, e agora Flávio, Anne, Caroline, Lucas e Fernanda, e recomeçamos à tarde, a 1:30, que tem um cardápio muito saboroso de atividades que nós juntos organizamos. Então, até lá, e obrigada!